não interessa às pessoas. Não adianta mostrar nada de real pra elas. Elas sempre vão encarar tudo como ficção. Esse é o nosso navio negreiro. Dizem que a viagem era bem assim. Só que ela só durava 2 meses. E principal, o navio ia terminar em algum lugar. Perdeu tempo, tá tentando a realidade para as pessoas entenderem. Só pra fingir que é um plano melhor. Melhor só registrar os fatos e deixar a interpretação pra depois. Mas claro que a gente era tudo. Era eles pagavam combustível e manutenção pra que a gente tivesse saúde pra poder trabalhar de graça pra eles. Agora não. Agora é diferente. Agora a gente é escravo sem dono.
Vamos só registrar os fatos e deixar a interpretação para depois. Assim, pelo menos, posso fingir cada vez de uma forma. Cada um aqui custa 700 paus pro Estado, por mês. Isso é mais do que 3 salários mínimos. Isso diz alguma coisa sobre esse país. Cada vez arrumar a realidade de um jeito. Eu nunca interpretava, seria perfeito. Registrar os fatos, nada mais. O que vale é ter liberdade para consumir. Essa é a verdadeira funcionalidade da democracia.
terror. So many indications that one doesn't know what one sees. A máscara de folha de Flandres é instrumento de fé. Is it trees or is it the wood? Fechado atrás da cabeça por cadeado, na frente tem vários buracos para ver e respirar. Of human nature, because the only real danger that exists is man himself. Tapar a boca, a máscara faz com que os escravos percam o vício pelo alto. He is the great thing, and we are pitifully unaware of it. Sem vício de beber, os escravos não têm intenção para falar. We know nothing of man, partly. Dessa forma ficam extintos dois pecados. This society should be studied. Because we are the origin of all coming evil.